Opa, tudo bem? Vamos lá, mais um vídeo hoje daquela série aqui, Code Challenge. Tá? Hoje eu vou resolver um desafio mais fácil aqui. Os últimos estavam um pouco longos e eu quis fazer algo um pouquinho mais simples agora. Se você está gostando, não esquece aí, se inscreve, curte, compartilha, ativa o sininho das notificações, conta para todo mundo no Twitter. Você sabe o que fazer, né? Muito bem. Vamos lá, olha só. Hoje eu peguei esse desafio aqui, Responsible Drinking. A ideia é a seguinte: você vai receber uma string com a lista de drinks que o sujeito vai beber. E aí você tem que ter uma função, a função se chama hydrate, e a função vai retornar para cada drink que você beber aqui um copo de água. Então, se você receber aqui, ó, tá vendo? Um shot, cinco cervejas, dois shots, um copo de vinho e uma cerveja. Então é um mais cinco, seis, mais dois, oito, mais um, nove, mais um, 10. Então você tem que beber 10 copos de água. E é isso, tá? E aqui está dizendo que você pode, para simplicidade, considerar que na entrada qualquer coisa numerada é um drink. Tá? Não precisa validar muita coisa aqui, não. Muito bem, e aqui estão os exemplos aqui, os testes, né? E agora eu queria, para esse aqui, fazer um pouquinho diferente. Tá? Para os outros eu estava escrevendo o teste lá direto no final do arquivo, né? Com name main, com assert. Então, para esse aqui, eu queria escrever os testes desse jeito aqui, olha só. Então veja que eu estou escrevendo aqui uma documentação da função. Escrevi a documentação, que ela é documentação do Python mesmo, então se eu entrar aqui. E pedir um help do Python. Ele vai mostrar aquela minha documentação, tá? Mostrando aqui os exemplos, olha só. Como é que seria se eu executasse isso aqui no console do Python? E tem um módulo do Python, que é o módulo doctest. Ele tem uma função testmod, a função testmod testa o módulo. E aí, olha o que isso faz, me dá aqui um relatório dos erros, tá vendo? Tá dizendo, olha só, eu executei hydrate one beer, eu esperava one glass of water e got nothing. Depois executei hydrate two glasses of wine in one shot, esperava three glasses of water e got nothing. Então tá aí, meus testes estão escritos junto com a documentação. É um formato que você pode gostar, né? Dependendo do que você está escrevendo aí, faz bastante sentido usar doctests. Legal?
Bom, agora vamos escrever de fato a função. Então, aqui eu tenho que fazer o seguinte. NumDrinks é igual a countDrinks. Drinks. Glass text é igual a glass if num drinks menor que 2, else glasses. Return num drinks e glass text. Desse jeito. E agora eu só preciso fazer uma função chamada numDrinks, que por enquanto eu vou só retornar 1, só para a gente ver o que acontece. Não é numDrinks, é countDrinks. Ah lá, o Python imprime por padrão com aspa simples e não com aspa dupla. Legal? Então aqui eu preciso substituir aspa dupla por aspa simples. Desse jeito. Muito bem. Então, olha só, ele está retornando sempre o one glass of water, porque a minha função de contar, ela não está funcionando, ok? Aqui eu vou fazer o seguinte. Drinks é igual a split drinks de drinks. Return soon. Integer de drink for drink in drinks, if drink, e vou criar uma chamada split drinks quero expressões regulares. E aí, split drinks vai fazer o seguinte: drinks é igual a re.sub, substituição com expressões regulares, de qualquer coisa que não seja um dígito uma ou mais vezes, por vírgula, em drinks. E eu retorno drinks.split, vírgula. Ok, vamos testar? Ah, passou em todos os testes, olha lá. Tá só a vaquinha do... Então, a minha função hydrate, ela tem alguma documentação aqui e 3 linhas de código. A countDrinks tem 2 linhas, a splitDrinks tem 2 linhas, legal? E o próprio nome diz o que ela faz. Então, uma vantagem desse modelo é você não ter necessidade de comentar o seu código. Seria bem redundante você vir aqui e fazer coisas assim. Opa. Count drinks. E depois pluralize text
less. Desse jeito, sabe? É muito óbvio o que está sendo feito em cada função, então você não precisa de comentários, o código coube todo numa tela aqui, mesmo com a documentação, né? Documentação e testes aqui. Mas mesmo assim a gente foi desacoplando os pedaços dessa função aqui em funções menores, para que cada função faça uma única coisa e seja muito fácil dar manutenção. Legal? O que você está achando dessa série, dessa abordagem? Estou fazendo isso aqui porque eu acho que é prático, que você pode usar no mundo real. Tá? Me diz se você concorda comigo, se faz sentido. Se você pode usar essa abordagem ou escrever código aí no seu ambiente, na sua linguagem. Tá? Me diz também se você quer que eu escreva código em outra linguagem aqui para mostrar isso funcionando. Beleza? Valeu!